O Track Day da Motoval é um Track Day muito bem organizado. Um Track Day que as pessoas podem circular à vontade. É melhor andar aqui do que lá fora. Os preços são muito vantajosos em relação ao que temos visto no mercado. A organização da Motoval, para mim, está no top 3, é uma das do top 3. A malta é muito porreira, é muito flexível e muito familiar o ambiente. O Jorge, por exemplo, e toda a equipa, eu acho que toda a equipa são muito simpáticos, muito acessíveis e apoiam sempre quando é necessário. Portanto, acho que também é isso que nós precisamos num Track Day, o apoio da organização. E relativamente também aqui é muito importante a organização ouvir os próprios pilotos, e para mim isso é muito importante, e eles ouvem. E portanto, em termos de ouvir, ouvem as sugestões e melhoria, portanto eles utilizam isso para melhorar, e isso para mim é espetacular. Depois, em termos daqui das promoções dos pneus, isso é fantástico, porque nós até há muitas das vezes nós aproveitamos para comprar pneus para a pista, essencialmente, mas até quase que temos ali um armário em casa de pneus, mas isso facilita imenso à malta também a incentivar a vir para a pista, porque os preços realmente são muito acessíveis. Nós estamos em crise, né? Portanto, acho que é importante esse fator. Acho que é um ambiente familiar, é barato e porreiro, acho que é o que nós queremos. A minha experiência em pista está a ser bastante boa, até agora o resultado é positivo, que ainda não houve quedas. De resto, acho que é excelente. Tenho pena de não estarmos a fazer resistência, porque isto é muito fácil. Eu que só andei uma vez de DRR e por acaso foi em resistência. Adorei, acho que foi muito fácil, não tem qualquer problema nenhum, não há qualquer receio. Não entendo porque é que as pessoas têm muito receio ainda de andar neste tipo de corridas, quando andam facilmente nos track days. Estou a gostar. Vamos estar preparados para a corrida. Acho que vai ser excelente. Vamos ter a companhia do Morato, da Joana e do Vítor Lopes. E acho que vamos lá divertir um bocadinho lá para dentro e fazer uma brincadeira gira. Acho que as pessoas deviam vir aos track days. O Motoval é uma das melhores organizações de track days que temos cá em Portugal, acima de tudo pela facilidade com que gerem as alternativas que nós solucionamos e as fantásticas promoções que têm de pneus a preços bastante acessíveis, que cá em Portugal nós não conseguimos adquirir preços de pneus a este valor. Por isso, venham ao Motoval e estão todos convidados, garantidamente vão sair daqui satisfeitos. Para mim, os track days da Motoval são os track days de excelência, começando pela organização e colaboração com o Motor Clube de Estoril. A Motoval, para mim, é a organização que prima pela excelência, contando sempre com a acessibilidade do Jorge e a sua equipa. A Motoval, para mim, é o número um dos organizadores de eventos desportivos track days.